Galera, graças a Deus! Hoje, o grande dia da comemoração do aniversário de Leônidas. E vocês aí já acompanharam aí desde o início. Muito obrigada por estarem aqui, por estar acompanhando aí nossos vídeos, por estar acompanhando esse dia tão especial. Estamos aqui entre amigos, entre família. Tem algumas pessoas que eu queria muito que estivessem aqui hoje, mas infelizmente não puderam estar. Mas está sendo um dia bem feliz pra gente, pra Leônidas, curtiu bastante. Já tá cansado querendo dormir. Isso
espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia. Ficou tudo lindo, perfeito. Graças a Deus, Deus planejou. Não deu certo na data, né, que era pra ser, mas deu certo hoje. E é o que importa, ele tá aqui bem e comemorando essa data. Tão especial, né? Benção. E é isso, vamos cantar os parabéns e finalizar aqui nossa noite, nosso dia. Então acompanha aí. Parabéns pra você. Abriu o presente que o Luciano trouxe pra ele. Ele gosta de contar, mas Luciano, olha ali. É. O que é isso, mãe? É que tu ganhasse? Olha, deixa ele andar, olha. Olha, deixa ele andar. Ele gosta de empurrar carrinho, viu, Luciano? Solta, mãe, olha, pra nós ver ele andando que nem um jacaré, olha. Olha! Cara dele. Olha, meu Deus, por aqui resta algumas pessoas da família que já juntaram tudo. Já... Eu tô com dor na testa, com a cabeça doendo. Deu tudo certo. Tudo perfeito. Aí, olha a decoração que restou. Só as coisas de Elisama mesmo. Eita, Jesus. Aqui ainda tem uns kits das meninas, ó, que vão levar. Deu umas lembrancinhas, não deu pra dar a todo mundo, porque não fiz assim. Mas as crianças... As mães que tinham filho, eu dei as lembrancinhas pro filho. E as mães solteiras, eu dei umas lembrancinhas. Graças a Deus, deu tudo certo. Olha, ficou lindo, lindo, lindo. Muito mais do que eu tinha imaginado, né? Eu disse a Elisama, eu queria assim, queria com isso. E ela fez assim, de um jeito que, ah, meu Deus do céu. O tema do leão, né? Claro que tinha que ter. Ficou tudo muito lindo. O bolo também que a Angela fez, perfeito. Dessa vez, conseguimos comer o bolo. Da outra vez nem já tinha feito o bolo, teve que vender o bolo. Eita, Jesus. Tudo é. Leandro passou o dia bem, graças a Deus, que ontem ele teve uns sintominhas que já preocupou, mas hoje estava bem.
Aí por aqui tá assim, ó. Doralino pula-pula. G me ajudou desde bem cedo. Foi buscar o doce Niati. Cid veio pra cá, encher canuda. Cortar cachorro quente. Ficou com Leandro. Vou não dar conta. O cara cortava, tá na boca. É, um monte. 150, era 200. Foi uma coisinha assim, foi. Olha, todo mundo ajudou a servir. Mãe também, minha tia. Foram tudo embora já. Dora tá ali aproveitando, pula-pula. Eu, desde o início, quando eu fui fazer o aniversário, eu pensei em fazer o aniversário de Leônidas, eu pensei em colocar um brinquedo. Olha, ele tá aqui na casinha de bolinhas, piscina. Aí, minha gente, desde quando eu fui fazer o aniversário de Leônidas, eu pensei em colocar algum brinquedo, porque os pais ficam à vontade, as crianças ficam brincando, porque às vezes as crianças ficam entediadas, tá ali numa mesa, esperando chegar até a hora do bolo, né? Aí eu disse, não, vou querer brinquedo, porque tanto Leônidas vai se divertir, e ele se divertiu tanto aqui na piscina, quanto no pula-pula, né? Aí foi muito, muito, muito bom. Todo mundo aproveitou, todo mundo comeu, graças a Deus. Obrigada a todo mundo que me ajudou, que tava aqui servindo, que tava aqui organizando as coisas. As meninas que foram convidadas vieram e ainda ajudaram. Mãe também, que é a Ave Maria. Eu aperreada e ajeitando Leônidas, e ajeitando uma coisa, e um liga e eu tenho que responder uma coisa. Mas enfim, minha gente, graças a Deus deu tudo certo. Foi perfeito, perfeito, perfeito. Leônidas ficou bem. E é isso. Aí vão dizer, mas Alex não tava no aniversário. Minha gente, Alex chegou mais de 7 horas da noite. O aniversário era 4h30. Oi, tardou procurando um look. Aí chegou de noite. Espia, mas eu botei o convite no grupo de aí atrás. Não foi, daí, eu não botei pra hora e tudo. Eu quase apanho hoje que disse que eu jogo a bola, mas eu na hora. Aí comeu ainda uma coisinha ali, cachorro. Já vai levar até pra casa, vai beber mais caldo, Alec, tem caldo. Alec não é fã de bolo de chocolate, aí não foi questão do bolo. Mas ficou perfeito, minha gente. Todo mundo já foi embora aí. Só tá umas pachas aqui. Lília já foi, mas Jean me ajudaram bastante também. Obrigado, Jean. Obrigado, Lília. Obrigado a todo mundo. A família que sempre... A família tá ali junto, unida, pra dar uma força. Sem eles, nada vai. E é isso, minha gente. Muito obrigada a todos que vieram. Tinha pessoas que eu queria muito, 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 muito que tivesse aqui hoje. Mas, infelizmente, não puderam estar. Mas é isso. A quem veio, muito obrigada, e teremos mais anos para comemorar com a graça de Deus. E eu queria muito também que vocês, inscritos, muitos de vocês que gostam da gente, estivessem fazendo parte aqui desse dia. Mas em agradecimento tá aí o vídeo para vocês acompanhar tudo, como ficou lindo, como ficou perfeito. E comemorar com a gente um ano de Leônidas. Fiquem com Deus. E minha gente, todo mundo já foi embora. Ajeitei Leônidas para dormir, que ele tava bem cansadinho, querendo dormir, que ele fugiu totalmente da rotina. E que nem que hoje ele tava adivinhando que o cochilo da tarde foi luta pra tentar fazer com que ele tivesse, mas ele não teve não, viu? Vocês acompanharam aí, né, que ela desceu com ele, mostrou aqui enquanto estavam ali organizando aí na decoração. Ele aproveitou bastante e se manteve aí firme e forte no aniversário inteiro, do início ao fim. Graças a Deus, deu tudo certo. Estamos aqui no pós-aniversário comendo, que eu não comi nada. Nunca consigo comer nada, assim, em alguma coisa que eu organizo. Eu fico pra lá, pra cá, e olhando se tá todo mundo comendo, a gente fica, de certa forma, preocupada. Aí nem comi nada. Aí mãe e as meninas tinham separado aqui um salgado. Aí sentei aqui, tô comendo, beba de sono, a cabeça doendo. E é isso, mas foi perfeito, não foi bom? Muito bom. O que é que tá indo? Eu me lembrei do pessoal da Lick. É, só, o marido só diz é. Fica no vídeo só diz é. Foi ótimo, ótimo, ótimo. Tudo perfeito. Tá chovendo agora, tô toda borrada. Dá pra ver. E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Nem foi filmado tanto, né? Mas foi filmado aí o suficiente pra vocês acompanhar um pouquinho aí. Mas todo mundo que tava aqui filmou também. E os meninos vão acompanhar no canal dele. Eu deixei... Hoje eu fiquei totalmente sem celular. Deixei meu afilhado aí com o celular pra fazer essas filmagens que vocês viram. Porque
não tem como, né? A gente tem que dar suporte, tem que estar ali com o pessoal, tem que estar ali com o Leônidas, tem que estar ali fazendo uma coisa e outra. Aí eu queria que vocês assistissem realmente um pouquinho aqui da comemoração, sem eu estar aqui só falando pra vocês. E é isso, espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Depois eu vou gravar o vídeo aqui compartilhando com vocês os presentes que Leônidas ganhou. Eu gravei uma coisinha, né? Gravou. Só Tchau, gente. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor, relembro, Deus, das glórias cintilantes que o meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu.